chinelo, tu Chaves, R$4,90. Chuteira só sai infantil, R$14,90. Sapatilha moleca, R$9,90. Sapatinho com lacinho, R$14,90. Sapatilha cristal, R$9,90. Melicia adulto, R$14,90. Quando chegou lá em casa, criou na minha irmã mais nova, depois criou na minha irmã mais velha, depois criou na minha mãe. Mas sua casa não tem homem não, rapaz? Ué, mas ele não quer homem, ele só quer as mulheres. Essa aqui é a casa das Melicias.